Galera, tem uns monochampion aqui pra gente analisar, mano. Deixa eu achar um brabo aqui, velho. Tem um cara que joga de Shogar, mano. Ele tem 6 milhões de maestria, velho. O nome dele é João Atos, velho. Nome de gente boa. Olha lá, Bronze 1, 6,2 kk de show. Tá bom ou quer mais? Vamos ver os games dele aqui, se ele joga. Nossa, mano! Ele só perde! Olha os itens dele, cara! Que item horroroso, mano! Pega game que ganhou ou que perdeu, mano? Pô, esse aqui é massa, que ele ficou forte, hein, mano? Mas vai dar mó moral pra ele, tá ligado? Os caras vão achar que a build é bog lá no YouTube e tal. Fomos desafiados aí a analisar aqui um Mono Shogar de 6,2 milhões de maestria. João Atos, e ele compra Cristal Rubi e já deu o primeiro invade. Já tá com o Qz Ignite, ele quer que se lasque. Meu Deus, ele flashou atrás já? Pra quê, ô calabreso? Caralho, gol, ele é muito atitude, véi. Ó, vou voltar de novo, ó. Já vai tomar de novo. Olha aí pra que ele vai, mano. Ele sabe que no bronze é porradaria, o pau tora, mano. E ele não vai parar não, viu? Ele não vai parar não, que eu conheço ele. Ó, já pegou a... Ô, ele é bom de Qzinho, tá? Ó, vai morrer? Não, baitou, exauste. Nossa, tem um campeão novo no time dele. O cara não soube tirar o bagulho. Deixa eu só arrumar o webcam, que eu acho que o webcam aqui fica ruim. Aproveitar aqui pra arrumar. Aqui, assim, ó. Trocar os lados. Ele pegou três assistências e não comprou nada com isso. Nenhuma pote, nem nada, mano. Eu quero ver o que ele vai fazer aqui, mano. Ele vai startar o Blue sozinho agora. Não, ele só veio dar um confere. Provavelmente ele perdeu, né? 3 vídeos pra fazer isso aí. Mas deu uma checada ali. O Aatrox também perdeu. Tá de boa. Tá de boa. A gente tá analisando nada mais, nada menos que João Atos, o cara que mais tem mais estreia de jogar no mundo. E ele foi pra cima. Qzinho com Ignite auto-ataque. O auto-ataque dele é bufado, que eu tô ligado. Será que ele tem um plano ainda pra matar esse cara, velho? Aatrox não farma também? Olha lá, 11 de farm pra cada lado. Ó, ele tá no mato. Ele tem uma tramoia. Ele tem um plano. Ele vai ter mana pro Qzinho agora. Perdeu mais uma catapa. Mas ele quer a experiência. Ó, o gank tá. Gankzinho da Briar na tentativa ali, família. Dá certo, mano, esse E-Flash ali, mano. Eu acho que se der certo, a intenção foi boa. João Atos tomou Qzinho, o combo do Aatrox. Meu Deus, no bronze também rola isso, galera. O Jungle vem gankar sua lane, aí ele dá errado e vai embora, né? Gastou o flash e foi embora. Aí quando é fé, o laner vai e morre. Tá parado na base até agora. Ou ele tá pensando que build ele faz, ou ele tá esperando o gold do item. Ou ele tá digitando? Será que ele tá digitando? Ô, sai da base, irmão. Tava esperando o gold. Capítulo perdido. Vai botar pressão aqui, vai puxar tudo. O Aatrox sumiu, mano. Vai perder barricada, mano. Aí o João gosta, apareceu. Esse Qzinho que ele dá nos maguinhos aqui agora é um tipo de Qzinho que eu não daria, não, mano. É melhor deixar o Wave vir, tá ligado? Mas ele quer que se lasque, é a porra do João Atos. Foi a win, já ignitou o Aatrox. Ele já comeu, deu o W, vai dar mais um auto-ataque. Flash que chegou o Ramos. Ai, que Ramos covarde, hein, mano. Ele ia solar o cara, velho. Comprou uma bota e quatro potes. Por que que ele comprou as quatro potes, hein, galera? Quatro potes cura o quê? 120 cada, né? Vezes 4, 480. Aí ele vem conferir a jungle, beleza. Mas eu, no lugar dele, galera, compraria poção refil, mano. Porque ele tá gastando muita grana com pote, velho. Perdeu mais uma catapa indo conferir a jungle do parceiro. Mas ele é um companheiro de equipe, tá ligado, velho? Ai, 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 se metade dos top laners do Raelo fosse assim, galera. Põe o Argzinha no arauto. Checa a jungle pra ver se os caras roubou ou não, tá ligado? Isso é team play, mano. Já usou as três potes? Papo reto, ele usa tudo uma vez, né, velho? É pra curar, né, família? É que às vezes esquece de potar. Eu tinha isso também, eu esquecia de potar. Eu já usava tudo uma vez pra ficar potando. Tomou o Wzinho do Aatrox. O Aatrox tá nível 8. Ele tá 6. Ai, ai, ai. Eu acho que aqui ele não volta mais, não, viu? Ai, situação complicada pro nosso amigo João Atos. Complicada. Mas chegou a Karma pra dar uma atenção. Acertou o Qzinho. E ele já ultou instantâneo, que é pra garantir o dano. Teve exauste. O Aatrox mata todo mundo. Será que ele sabe? Tá sustentando com a Karma. Só a Karma pegou 6. Foi pra cima. Tá curando. Errou o Qzinho. Errou o W. Beleza. Karma foi lá pra dar uma aliviada pra ele. Mas o Ignite do João tá voltando. Ele vai tomar o Auezinho do Aatrox. Ele toma todos os... Tadinho, galera. Tão calando o nosso monstro, véi. Ai, em João Atos nós confiamos, véi. Salve, rapaziada. Esse é nosso canal oficial de Reacts. Criamos ele aí pra você que não consegue assistir a live e curte um conteúdo que não é LOLzinho, fechou? Já se inscreve que vai ter vídeo todos os dias.
Toma. Pegou pressão, vai pegar a barricada. Ele já usou aquela última pote dele, né? Bronze não pensa, Kenzie. Bronze também é gente. Ó, encontrou o Rambus todo peidado. Ele vai pra cima, vai morder. Tá em cooldown, matou no auto-ataque mesmo juntamente com o Ignite. Vai sair vivo de finil agora. Não tá tomando o slow da cena, tá vendo? Bota diff, vai querer pegar o pistolo, vai conseguir, não vai. Flash pra amanhã ele tinha, galera. Bom, se ele não usou o flash é porque ele quis usar pra próxima play. Ele pode ser um dos players, como eu reparei no nível 1, eu acho que ele só usa flash agressivo, tá entendendo? Acredito eu que é só flash agressivo, aquele do nível 1 foi isso, né? E lá vai ele voltando pra lane, com esses rabinhos entre as pernas aí, né? Eu quero imagens, ó. Tem, não tem, agora nós corremos. Ó, W Ignite, se acertar o Qzinho dá pra dar, ele vai morrer no... Aí, João! Mano, o cara tava 5/1, o João tava 1/5, sem item fechado, ele conseguiu solar o cara, velho. Primeiro show que eu vejo que não estaca a ult, então... Até que ele tava estacando a ult, mas ele morreu, quando morre perde stack, não? Bom, 2 stacks de tropas engolidas. Tem que chegar uma info no João, galera, que não é bom ele ficar dando R instantâneo. Porque ele precisa estacar campeões também, mano. Ou às vezes ele sabe de algo que nós não sabemos, mano, que é o mais provável, né? Errou o Q, errou o W, vai sair correndo do Aatrox, acertou o W, errou o Q. A ult volta rapidão. Caramba, será que é isso que ele faz? Tipo, ele ulta rápido no começo das trocas pra poder ganhar lá 4/5 segundos de cooldown. W, Qzinho, vai tomar fome da Aatrox, acho que ele morre, hein? Tomou, vai tomar o terceiro, tomou não em cheio. A Briar vai dar uma moralzinha pra ele, vamos ver. Briar teve que flashar também. Virou pra cima, ele sempre usa os matos a favor do kite, repara. Ele tem ult dessa vez, ele vai chegar pra comer. Ai! Meu Deus, ele tinha que ter flash, que acabou, galera. Magrinho com a sua Liandre ali, o Aatrox tá giga, mano. Esse Shogar não come ninguém. Silone, já responde uma pergunta nossa aqui. O Shogar dele é virgem, mano? Ou eu reparei algo nele que eu não comentei, mas acho que vale comentar agora. No early game, ele upou 3 níveis no E. Depois ele foi upar o Q. Por que que o João fez isso, tá ligado? O E é o bagulho das passivas de auto-ataque. Então talvez era pra ter um clear wave melhor, né, mano? Faz sentido. Olha o window. Caramba, João, esse flash, mano, quase que deu range, hein, velho? Quase que deu range, mas vai chegar aqui pra poder comer alguém, vamos ver. Flash por Prime, mano. Nossa! Qzinho na cena, tá vendo? Ele não usou no Rambus, ele usou na cena que tava cacetando ele. Ele tela o jogo, mano. Silence com Qzinho pra ir embora. A Briar vai chegar pra salvar. O R dele tá cooldown, mas a Briar deu o pezinho pra cena, dá o quê aí? Caramba, essa cena do bronze é boa, hein, mano? Smurf. Pera tudo, galera! Pera tudo, mano! Duas adagas, refilou as 4 potes. A gente já viu que é um bagulho que ele adora mesmo, as 4 potes. E ele comprou bastão desnecessariamente grande, mano. Porque sempre 4 potes. Mano, ele é o cara do sustain, mano. O boneco dele é cheio de sustain e ele gosta de ter sustain na pote. Mas engraçado que ele tá com 1 de vida e não usou pote até agora. Usou agora. Fala dele. Pra que que é lá as 4 potes lá? Era mais fácil base aí, João, nessa situação. Valeu, hein, Agatha. Sim, dá visão? Dá, né? Olha lá o all-in dele. Já comendo o cara seco. Nossa, que dano, mano. Ele sumiu com o Vlad, velho. Só faltou ter o R na hora certa, né? Ladies and gentlemen. É a porra do João Watts. Nossa, mas ele tá indo muito atrás pra dar B, não? Ou ele não quer ir base? Beleza, encontrou o Shogar. Ele tá correndo pra um lado totalmente exótico. Enganou o Aatrox. Pegou o pistol. Ele tá baitando várias pessoas, galera, na direção dele. Enquanto isso, o time dele tá fazendo dragão. Mas ele foi pego pelo Aatrox. E sim, meninas... O João Atos fechou a porra do Rabadon e ele vendeu uma adaga pra dar o gold. Foi pra isso que ele comprou as duas adagas. Pra acelerar ele a farmar, aí ele foi e vendeu, conseguindo recuperar boa parte do gold e assim comprando o Rabadon, tá entendendo? Ó, flash, que errou o Silence. Auto-ataque, comeu instantâneo. Se der o que, mata. Errou... Ai, velho, que cena covarde, mano. O João Atos, velho, ele é o cara que mais tem maestria de jogar no mundo, mano.
Então, se ele uta instantâneo, ele sabe de algo, mano. A gente tá tentando pensar, a gente tá tentando calcular o que que é. Ele nunca deve ter lido as skills? Ah, não vou julgar também, que tem muita skill que eu não leio. João chegou na base, ele comprou mais uma adaga, galera. Então, a adaga que ele vendeu aquela hora, ele comprou de volta. Ele ainda comprou as 3 poções, que ele adora uma potezinha. Comeu o Ramos agora da forma correta. Pegou mais uma killzinha aí. Toma o Qzinho. Dá, ó, o dano entrando, hein, mano. O dano tá vindo, fi. 2v1, não intima ele. Ele ainda foi pra cima ali de leve, tá ligado? Qzinho com W, vai ter comida a qualquer momento. Já chegou comendo. Forçou o flash do Vlad. Nossa, que desandou, hein, galera. 26 a 41, não sei se vai dar pra ele ganhar não, hein, velho. 7 a 6 mil de gold na frente, os caras. Boa, chegou. Ó, oh! Ah lá, ele dando a comidinha instantânea pra garantir, tá ligado? Que às vezes ele não ia ter range na hora do execute. Olha o João mais a Jinx, hein, mano. Não bate, Jinx, senão você vai morrer. Não bate. Esse Ramos tá trolando em fazer isso, não? Ele mal tem dano pra levar, ele vai acabar morrendo, velho. Marquinhos, talvez a forma de se jogar de Shogar é igual o João Watts. E tudo que achamos que é certo, na verdade, é um completo erro. Tá vendo? E olha o jeito que a Jinx morreu. Só batendo no cara, mano. O Ramos é counter dos bronzes, velho. Quem é bronze joga de Ramos, viu, galera? Acho que é um bom conselho, velho. Ó, talvez agora ele peita o cara, não? Correu? Peita nada, o Aatrox tem um item inteiro na frente dele. E ele voltou, tá? Ele voltou. Eu acho que ele mata, viu, família? Falei, mano! Com um item atrás, ele solou o Aatrox 2 níveis atrás. O Ignite também cortou uma cura legal. Enquanto isso, o time dele fez o Baron. Olha a build do homem funcionando, mano. Ele fica tankando a torre mesmo, ele não tá nem aí. Que ele é tanque, né? Engraçado que mesmo ele buildando HP, ou buildando AP, ele fica com muita vida e tanca, né, mano? Mano, pera aí. É assim que ele vai ganhar, galera? Solando o Aatrox, o time dele pegando o Baron, o time dele trollou. Nada mais, nada menos que um jogo 47 a 34, os caras vão conseguir ganhar de virada, mano. E foi importantíssima a participação do João Watts, pelo menos solando o Aatrox, sustentando a bronca. A Jinx resetou, o João não quer ir lá da GG, enquanto isso ele bate no bot. É só o João ir lá no Nexus, mas ele não quer ir. Ele não para, vai pra cima, tá com bastante attack speed, vai querer levar o inibidor. Levou o inibidor, agora virou no Aatrox, errou o seu Qzinho, mas acertou o W. Ele vai dando auto-ataque, ele vai dando auto-ataque, mas ele não tem R. A qualquer momento, vamos ver o que ele pode estar fazendo. Acertou o Q, ele vai ter o W, vai morrer pra Minion. Morreu pra Minion o Aatrox, junto com a Karma. É só focar, é só focar, é só focar, é só focar. GG, João Atos, mano. Não é à toa que ele tem 6.2 milhões de maestria, mostrando a sua build exótica, galera. Rabadon, Liandre, Dente de Nashor e Bota da Rapidez, aí. Bom, galera, e esse é o perfil do João Watts, tá? Pra quem chegou agora. E a gente viu a única partida que ele ganhou, tá ligado? Eu vou lá pegar meu almoço e vou pôr o Necrogilo pra nós aqui, fechou?